tudo bem com vocês? Bom dia! Olha o sol batendo aqui. Bom dia. O marido tá aqui, a gente vai tomar um cafezinho na padaria. Hoje ele vai trabalhar, né, marido? Aí, vim trazer ele. Ele tá dividindo, né? Mas eu vim trazer ele e a gente vai tomar um cafezinho gostoso ali juntos, né? Sim. E de aqui, um croissant de presunto e queijo, um bolinho de chocolate e um café com leite expresso. O marido tá aqui tomando um café com leite e comendo coxinha. A praça, gente. Os passarinhos estão todos cantando ali. Que horas é agora, Ben? Umas 8 horas? 8 horas da manhã. Tá lindo o dia hoje. Maravilhoso. Tá bem quentinho o café. Wish that I could stay in this moment forever, so I can hold you in my arm. I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your bed. Deep in the biting. Gente, fui ali no açougue, peguei uma carninha pra fazer no almoço. Mas nem gravei pra vocês, porque os meninos estavam trabalhando lá, limpando o balcão, organizando as carnes. Daí, eu nem mostrei pra vocês. Eu vou passar no mercado agora, comprar algumas coisinhas pro almoço, né? Pra complementar o almoço. Eu peguei um lombo de porco, que eu vou assar ele no forno, né? Daí eu vou gravando o nosso dia pra vocês, tá bom? Espero muito, muito, muito que vocês gostem. Give me a reason to get out of bed. I need a minute to think, or maybe two. Cause yesterday I lost control and said some things I felt that you should know. I need a day to clear my mind and leave it all behind. Agora começou a esquentar. It's gonna be okay, no matter come what may. I'm gonna set things straight tomorrow. I let my worries fade, let them sweep away. There'll be another day tomorrow. I keep repeating the same mistakes. Prontinho, gente. Foi só pegar algumas coisinhas para a salada mesmo do almoço de hoje. Peguei algumas frutinhas para as crianças e ovos. Aí cheguei em casa e mostro pra vocês o que eu comprei. How do we end up here in the corner looking like enemies? We used to be the team, people talk about what a chemistry. I can see it in your eyes. Uma coisa que vocês estão me perguntando bastante é sobre o Fusca, né? Ai, Fer, cadê o Fusca? Não tô vendo você dirigindo ele, né? Como é que tá? Tá tudo bem? Então, gente, duas vezes o Fusca foi pra manutenção. A gente tinha que fazer uns reparinhos nele, então a gente encostou ele duas vezes. E a mecânica que arruma lá pro meu marido, né? Que a gente tá sempre arrumando os carros, ela fica lá em Araçariguama. Daí, essa semana toda ele ficou de novo lá na manutenção, ficou pronto ontem. Só que aí o meu marido tinha ido trabalhar com o carro, né, com esse carro aqui. Aí ele voltou pra casa com esse carro mesmo e deixou o Fusca encostado lá no açougue. Aí hoje eu fui levar ele trabalhar, né, fui levar ele trabalhar, porque aí mais tarde ele volta com o Fusca. Aí fui, levei ele, até ele falou, amor, nem vá com o Fusca ainda, porque eu vou testar ele no caminho, tudo certinho. Eu falei, ah, então tá bom, né. Aí voltei com esse carro mesmo que eu fui. E aproveitei para tomar um cafezinho da manhã gostoso com o marido, né? Que ele sempre...
padaria, que fica do lado do açougue. Daí ele falou, ah, amor, já aproveita tomar um cafezinho aqui comigo, né? Eu ia pegar as coisinhas no mercado pra levar cafezinho pras meninas, que as meninas estão em casa com a minha sogra. Aí eu falei, ah, então tá bom, né? Fazer companhia pro marido. Aí tomei um cafezinho gostoso lá, tava uma delícia. Muito gostoso, né, gente? Ter esse momentinho com o esposo. Aí passei no mercado e agora tô indo pra casa. Aí vou dar um cafezinho pras crianças, vou levá-las no culto de jovens e vou começar a preparar o nosso almocinho de domingo, né, gente? Que gostoso! Cheguei em casa, gente, olha, comprei aqui alface, é alface tricolor, né, que vem alface roxa, verdinha e agrião. Aí aqui tem batata, que eu vou colocar junto com o lombo, que eu vou fazer hoje pra, no forno, né? Batatinha assada. Aí comprei aqui um iogurte natural, que eu quero fazer uma receitinha de danoninho caseiro. Daí eu vou mostrar pra vocês. Comprei pera pras meninas, 3 peras, uma cenoura, danone, margarina, um leite condensado, que é pra receitinha também. Pãozinho de forma. Aí tem aqui azeitona fatiada, presunto e queijo, ó, mussarela fatiado e presunto. Presunto é baratinho, né? Tava R$25,90 o quilo do presunto. Aí peguei tomate, ó, R$6,61. Banana nanica eu peguei hoje. Ó o preço da banana nanica. Ovos, manga, 3 mangas. Nem sei quanto tava a manga, deixa eu ver. Ó, 3 mangas. Aí peguei esse fardinho aqui de leite fermentado para as meninas, ovinho de codorna, um abacaxi que eu quero fazer um suco natural. E esse aqui, gente, eu peguei no açougue, que é o lombo, né, que o Rony fatiou lá. Olha que lindo que ele tá. Aí vou fazer uns furinhos nele, temperar bem. Já vou fazer o tempero dele agora, para até o horário do almoço ele ficar marinando um pouquinho no tempero, né? Aí peguei lá também alho, cebola e salsa, esse desidratado, páprica doce. Aí as meninas tinham pedido pra mim trazer um refrigerante desses de latinha pra elas. Aí eu peguei, pequenininho, né? 2 Fanta laranja e 1 Fanta uva. 3 salgadinhos. Então, essas foram as comprinhas. As minhas gatinhas tomando café da manhã. Bom dia! Bom dia! Já estão prontinhas pra ir pro cultinho de jovens. Oi, sogra! Bom dia! Ah lá, tudo lindinha, né? Pãozinho gostoso. Delícia, hein? Tá gostoso? Tá? Glória a Deus, né? Bom, gente, primeiro, então, eu vou preparar o tempero nesse refratáriozinho, né? Vou colocar aqui bastante limão, porque carne de porco tem que ter limão, né? Ai, gente, eu amo. Não gosto de fazer sem limão a carne de porco. Acho que fica perfeito. Então, vou espremer aqui esses 3 limões. Tá com bastante caldo, então acho que é o suficiente. Olha só, quanto suco. Tirar as sementinhas, né? Vou coar essas sementinhas aqui antes de colocar os outros temperos. Deixa eu coar. Aí vou colocar aqui 1 colher de sal, por mais um pouquinho. Aí vou adicionar aqui alguns temperinhos. Temperinho baiano. Não muito, porque tem pimenta, né? Eu sempre falo, gente, eu adoro usar esse tempero. Mas eu não exagero, porque tem as crianças, né? E tempero assim que vai pimenta não dá. Aí vou colocar um pouquinho de páprica doce. Um pouquinho só também. Isso é um pouquinho ruim pra dissolver, mexer bem. Aí vou colocar esse temperinho de alho, cebola e salsa. Acho que tá bom. Vou espremer aqui 5 dentes de alho. Somewhere deep in my mind. See the barbed wire. The place is grown all wild. Cause I don't know if it'll be. Olha só como está linda essa carne. Eu vou fazer alguns rasgos aqui, gente, para poder penetrar bem o tempero dentro dele e também fica bonito, tá? Então, vou rasgar aqui 3 cortes com a faca
e já jogar o temperinho. Vou deixar uma hora o tempero no longo, antes de colocar no forno. Telling you. Passou uma hora, olha só que lindo o lombo, ele tá super temperado. Aí eu troquei de forma, né? Porque aquela lá realmente não ia dar conta. Aqui ficou muito melhor. Aí aqui do lado eu vou colocar as batatinhas. A batata eu não cozinhei, tá, gente? Olha só a batatinha. Eu só cortei ela mesmo em pedaços assim. Temperei com sal e azeite. E daí eu vou colocar ela em volta. Nem precisava, na verdade. Mas eu temperei pra garantir. Porque o próprio tempero que vai soltar aqui desse lombo vai pegar na batatinha, né? Que ela vai ficar bem embaixo. Mas aí eu passei um pouquinho de sal, né? Pra garantir que ela não vai ficar sem sal. Aí vou colocar aqui as batatinhas. Não precisa cozinhar, tá? Ela vai cozinhar com o próprio calor e a água que for soltando da carne. Gente, fica um prato lindo de domingo, sabe? Uma comidinha bem gostosa, super facinha de fazer. Eu tava só pensando, né, conversando com o marido e pensando, o que que eu vou fazer nesse domingo, né, de almoço? Sempre faço macarronada, lasanha. Aí dessa vez eu quis mudar. Olha só que lindo, imagina só quando tiver bem assadinho. Agora eu vou levar pro forno. E ele vai ficar lá, gente, uma hora e meia, duas horas mais ou menos, até ele dourar bem. Quando eu ver que ele tá bem assadinho, aí é só tirar. Gente, coloquei um feijão ali pra cozinhar. Geralmente de domingo a gente não come feijão, sabe? Eu faço mais massas ou essa carne no forno que eu fiz. Só que hoje eu fiz feijão, porque o marido gosta muito e eu acho que ele vai querer um feijãozinho pra acompanhar esse lombo, né? Então coloquei ele pra cozinhar, se caso ele não quiser comer, eu congelo. E aí já fica pra semana, né? Até super prático. Então já tá ali cozinhando o feijão. Agora eu vou colocar pra cozinhar os ovinhos de codorna. Pra fazer uma saladinha gostosa. Eu já vou colocar aqui. Não vou colocar tudo. Na caixinha vem 30 unidades. Eu vou colocar acho que uns 15 ovinhos. Pra cozinhar. Daí, o último que eu vou deixar pra preparar hoje vai ser o arroz, né? Porque o arroz é super rápido. Acho que vou fazer um arrozinho colorido. E vou fazer uma saladinha. Então, já vou lavar alface, tomate, pra deixar a saladinha pronta, né? E já fica... Ixi, coloquei tudo. Ai, gente, acho que eu vou colocar tudo pra cozinhar. Porque assim também já fica pra próxima refeição, né? Os ovinhos pequenininhos, quem gosta de ovo de codorna, uma delícia, né? A gente aqui em casa gosta bastante. Vou tirar essa blusa aqui, gente, porque eu tô com calor, tá quente. Eu tava aqui fazendo as coisas na cozinha, mas já tá quente. Então vou colocar uma roupinha mais fresquinha, porque tá quente demais. Já está cozido, vou separar aqui a porção que eu vou fazer agora para o almoço, né? E o restante eu vou armazenar na geladeira, congelar. Saladinha também já está lavadinha, de molho aqui. Eu lavei primeiro em água corrente, tomate, as folhas. E deixei de molho aqui na água e no hipoclorito de sódio, tá? Aí deixo por alguns minutos, depois eu já... vou tirar ela, a quantidade que eu quero pra fazer a saladinha de hoje. Vou picar os tomates também. Ovinho de codorna também já descasquei. Dá um trabalho descascar o ovo de codorna. Gente, nem parece que tem 30 ovos aqui, né? Misericórdia. Não parece. E eu querendo cozinhar 15, só que não dá pra nada, né? Então eu vou temperar também ela daqui a pouco, né? Por final. Só a hora que o almoço estiver pronto, eu tempero a salada. I don't think we got enough time to sort out all the fights, yeah. To sort out all the lies. Oh, baby, yeah. Oh, no.
There was a part of me that knew that. And still I'm caught by surprise. I thought you'd always be mine. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby going down, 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 down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. Yeah, we keep moving like the river goes. Baby going down, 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 down. Yeah. And I thought it's time I'm letting you go. This time I know it for sure. Just thought I should let you know. Gente, tô fazendo um arrozinho com cenoura. Acho que depois eu vou dar uma incrementada nele, colocar azeitona, milho. Mas por enquanto eu vou cozinhar ele só com a cenoura. Vou colocar sal aqui, que eu só coloquei alho. Feijãozinho já tá aqui no jeito também, temperei ele, só coloquei colorau e alho, tá, gente? Olha só que lindo, vou deixar ele engrossar o caldinho, porque eu gosto do caldinho bem cremoso, sabe? Não gosto de caldinho ralo, não. E vocês? Como que vocês gostam do feijãozinho de vocês? From my window, sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shine. Gente, vou cortar um abacaxi aqui pra fazer um suquinho, né, natural, pra acompanhar esse almoço maravilhoso que já tá me dando água na boca. Eu amo suco de abacaxi, gente. Eu só não tomo mais porque me dá afta. O abacaxi, ele é muito ácido, né? Aí também não gosto de dar muito para as crianças, mas de vez em quando eu faço. Boy, can't you talk to me? It's what I want the most in my life. They say you're out of my league, but I don't give a damn. No, deep down I know you want it. Wanna take a leap and jump in. Oh, oh, oh. You wanna fall in love. You get me spinning. Wouldn't it be awesome if you just kiss me slowly and had me in your arms? If I could make you see it, baby, with me something. Something to make the starlight jealous up above. Oh, you make me up. Hey, lights go out when I see you moving. Up, hey, light me up. I love when you go like that. Ficou pronto nosso almocinho de domingo, gente. Olha só que delícia essa carne. Deve estar maravilhosa, gente. Eu experimentei uma batatinha aqui, tá show. Tá super assadinha. Então ficou assim o lombo. Feijãozinho, arroz com cenoura. Eu ia colocar milho e azeitona, mas as meninas pediram para deixar só assim com cenoura, porque elas acham que não combina com feijão. E realmente, né, gente? Elas querem comer feijão também. Aí deixei só assim. A gente vai comer esse feijãozinho maravilhoso. E essa saladinha, gente, olha só que delícia. Eu não tempero a salada toda, porque as meninas não gostam de salada temperada. Elas gostam sem tempero nenhum. Eu, o marido e a minha sogra, a gente tempera na hora, no prato, né, na hora que a gente for comer. E o suquinho de abacaxi. Ai, gente, glória a Deus, né, por mais essa mesa, mais essa refeição abençoada. Meninas, tá gostoso o papazinho da mamãe? Tá? Nossa, pela cara da Mi, deve tá top, hein? E você? Gostou? Olha aqui, Diana. Tá bom, papá? Tá? O que você mais gostou nesse prato hoje? Eu gostei do arroz. Eu gostei do ovo de codorna, né? Gostei da... Eu vou comer a batata. Ah, gostou de tudo. E você, pequena? Conta pra mamãe. Se esse papá tá delícia. Tá gostoso. Tá gostoso? Você gosta de tudo? Você quer uma faquinha pra te ajudar a comer?
né? Eu tô ensinando ela a comer com faca, gente, porque ela fica empurrando a comida com a mão, né? Tem que usar a faquinha para empurrar. Lógico que a mamãe tá olhando o tempo todo, né? Que elas não gostam de comer com colher, gente, não gosta. Mas também fico empurrando, então também é. Ah, tá bom. Que uma quer outra quer, né? Lindas. I wanted to escape for a while. Thought that a couple of drinks could ease my mind. I've been thinking of you for 2 weeks straight. I know that I need to get myself back in the game. Someone said your name, how to turn around. Suddenly you're there standing in the crowd. Everything comes back in the blink of an eye. It's like you're mine, you're still mine. Saw you, but it feels like yesterday somehow. Time has stopped, nothing's changed. We're the same, and we skip the small talk, 'cause you know me. Gente, que almoço mais delícia! Tava muito bom. A carne tava tão boa, eu comi tanto, gente, que eu tô até. Assim, sem forças de tanto que eu comi, tava muito gostoso. Agora eu vou fazer uma sobremesa, coloquei os ingredientes ali, já era para ter feito antes para ela ficar gelando, né? E acabou que eu dei mais atenção pro almoço, mas é aquele mousse rápido, sabe? Tem gente que fala que é mousse, outros falam que é danoninho caseiro, né? E ele vai poucos ingredientes, fica uma delícia, as meninas gostam bastante e esse doce é. Não tem erro aqui em casa, sabe? Todo mundo come que não sobra nem para contar a história. Vou mostrar para vocês como é que faz. Tudo no liquidificador, tá, gente? A gente vai usar aqui um iogurte natural. Eu gosto muito desse aqui. Esse aqui é o melhor, gente, o melhor. De todos os iogurtes natural, assim, de potinho, o que eu mais gosto é esse. Ele é cremosinho, sabe? Tem um sabor muito gostoso. Então, vou usar ele. É um creme de leite Piracanjuba, uma caixinha. Um leite condensado e um suquinho de pó de morango. Bate tudo no liquidificador, coloca no refratário, põe para gelar e fica prontinho. Gente, que leite condensado bom esse da Italac. Olha só, parece um doce de leite bem consistente, né? Muito bom. A cremosidade desse doce. Gente, que delícia! Maravilhoso! Agora é só colocar na geladeira e daqui 1 hora já tá perfeito para comer. É um doce super fácil. Talking to each other, I know we feel the same about the situation, like we're stuck inside a game. Time to get out of this Gente, circle. a Diana, ela quer cantar um hino para vocês que ela aprendeu no culto de jovens, né? Qual que é o hino? Cristo mesmo. Então canta pra gente ouvir. Sou amado por Jesus, a palavra que me diz, ele é a minha luz, até leva seu pai. Cristo me ama, sei que me ama, muito me ama, em Cristo sou feliz. Vocês gostaram, gente, do hino dela? Que bênção, meu amor! Você é uma menina muito abençoada, né? Ela ama no culto de jovens, gente. Elas meninas, a Milene, a Alice também, elas gostam muito. Aí ela veio me contar que ela aprendeu esse hino que ela queria cantar para vocês. Aí a mamãe fez o vídeo, né? Princesa do Senhor!
Já está bem geladinho. Olha só, gente, que delícia. Querem ver a cremosidade disso aqui, ó. Olha isso, gente, maravilhoso. Tá ansiosa para comer, Lica? Que gostoso. Fica bem firminho, gente, muito cremoso. Olha isso. Que perfeito. A Tchuquinha vai experimentar, né, Tchuquinha? Conta pra nós. Tá delícia. Tá muito bom. Sério? Muito, muito bom. Ai, que gostoso. Delícia, né? Fala pro pessoal fazer que tá super aprovada a receitinha. Vai, tá muito aprovada a receitinha. Vamos ver. Gente, tá muito bom. Eu acho que nem ficou uma hora na geladeira. Ficou menos, a gente não aguentou. Tá com vontade de comer um docinho? Muitíssimo bom. Bom, gente, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar o nosso almoço de domingo, nosso dia aqui em casa. Se gostou, deixa seu like, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho de notificações para não perder os próximos conteúdos, tá bom? Eu vou mandar os beijos das minhas maravilhosas aí no próximo vídeo. Beijo, beijo e até a próxima. Tchau, tchau!